diante de todo o chocolate que era fornecido para todo o mundo. Elas cuidavam para que não faltasse jamais chocolate para todas as crianças. Adoravam dançar e encantar a todos com a magia e alegria e traziam em sua varinha mágica a doçura e o afeto. A fabricação do chocolate estava a todo vapor, pois a Páscoa estava chegando e as fadinhas tinham que fornecer o chocolate para os ovinhos. Chegando.